Meus caros conterrâneos, é com muita satisfação que nesse instante eu trago aqui as considerações necessárias a uma responsabilidade que assumi perante o meu amigo Padre Leite. E é muito orgulhosamente que venho. Temos quase 40 anos, de uma distância não definitiva, mas que nos separa por viver em outra parte deste nosso território. Eu sou Zé Carlos, o filho de Tonho de Dorinha, maestro Amâncio. E esta incumbência se refere a tratar da história basilar para a composição do hino oficial de Piancó, que eu tenho como musicista responsável e como filho da terra que encaminhou por todos os espaços, ou caminhou por todos os espaços para que este hino se tornasse realidade. Pois bem, o maestro Amâncio recebeu a incumbência de construir o hino da sua terra, Piancó, sua terra natal, a nossa terra natal, porque ele tinha conhecimentos, dotes musicais, como todos sabem, considerado um maestro de grande ação na sua área musical em todo o estado da Paraíba, em todo o Nordeste e, quiçá, no Brasil. Sem se fazer de rogado, recorreu à participação de um grande amigo para compor aquele hino. Ele da cidade de Bonito de Santa Fé, onde o maestro Amâncio já vivia há alguns anos e exercia as artes musicais como maestro, formador de músicos no lugar. O seu escolhido foi um grande poeta local, um homem de muitos pendores, era promotor público e é o nome que inclusive hoje está reconhecido como imortal na história da cidade, sendo o primeiro na lista dos que formaram a academia, ou que formam a Academia de Cultura Data de Cedro. Ele já não é mais conosco, ele já está no andar de cima. A Academia das 21 cadeiras, ele é a número 1. Seu nome era Simval Timóteo de Moraes. Nós conhecíamos como Dr. Simval. E naquela oportunidade ele nos reuniu para pedir as explicações complementares aos seus conhecimentos sobre a história de nossa terra, como de todo o território paraibano ao qual ele se dedicava para conhecer muito. Era louco pela história dos sertões, profundo conhecedor do que dizia respeito aos sertões de Piancó e Piranhas. Aliás, porque ele tinha uma descendência direta com diversas famílias que formaram estas povoações desde uma região até a outra. Não houve assim uma edificação daquele intento em um só dia, não. Foram muitas tentativas para se chegar ao denominador e gerar o hino desse lugar importante para a Paraíba, como dizia o Dr. Simval, ao qual ele se referia dizendo que era uma estrela de vasto, de grande esplendor, e assegurava que Piancó, como a pequenina Belém de Judá, não poderia ficar à mercê, fora da grandeza que lhe havia sido assegurado, principalmente desde os primórdios da sua história. Então, com uma linha melódica de toda instruída pelo maestro Amâncio, ele conseguiu consolidar o hino na seguinte poesia: linda terra, rincão bem florido, jubiloso até mesmo em excesso, com um povo leal destemido, o seu lema Eledice e progresso. Para a história basilar desta primeira estrofe, nos trouxe o poeta a consciência de que é este estrado, o chão onde se fixa Piancó, o lugar em que nascemos, onde pisamos e que nos tornamos, por ser do seu solo, aclamados como gente de um lugar, de um rincão, em que predomina as flores, o seu povo como flor de um néctar diferente, de um povo que vive contente, que vive ufano, alegre, pelo que significa para a história do país, onde um dia se travou grande batalha e, embora derrotado, não desistiu até o sangramento, até o sangrento golpe que havia enganosamente, o golpe enganoso, mas se fez de pé até a tormenta final, e que a arma em punho que trazia formava a sua resistência, que o levou até o fim brigando, mas de forma destemida, esforçada, valente, o que o fez digno do progresso. É essa a exposição basilar do histórico da primeira estrofe do hino. A segunda estrofe, em que ele diz: Santo Antônio é o seu padroeiro,
que a todos conduz e abençoa. Santo é dos milagres, obreiro, bem merece uma terra tão boa. Aqui, ele nos mostra que foi ampliado o reconhecimento da nossa fé, que pontifica até os dias atuais, nesse encontro de amor ao patrono religioso do lugar. O que se fez no grandioso sentimento de que Santo Antônio, um dos mais célebres imitadores de Cristo, dos mais fortes na predominância da vida franciscana na história mundial, se tornou um guia por sua história de santidade para diversos povos, e assim também para o povo de Piancó, que no mundo católico o escolheu por patrono, que derrama constantemente grandes milagres e é merecedor desse carinho do povo, ao qual ele abençoa com constância e o faz resistente no tempo. Assim segue Simval Timóteo ao tratar agora da terceira estrofe. Piancó é padrão verdadeiro, sempre livre, nunca foi bastardo. Nucleado do vale é o primeiro, memorando o gentil Felizardo. Nesse ponto se dá a culminância ao símbolo do piancoense, que é o seu hino, memorizando os destinos do lugar, que como todos os rincões dos sertões e das grandes cidades até no mundo inteiro, guardou a memória de Cartago, tendo seus líderes e controladores, elegendo neste caso porque pelo nome se assemelha a ter felicidade, pelo nome Felizardo, ao qual ele denomina gentil, em referência a um homem que representou o lugar e praticamente todo o Vale do Piancó num cenário político nacional desde os tempos do Império, e assim prosseguiu após a tomada republicana, desde o velho ao novo líder com o mesmo nome, Felizardo, que neste contexto não quer apenas memorizar Felizardo, o político, mas todos os que fizeram-se líderes da história de Piancó dos primórdios até hoje, ao garantir que o primeiro nucleado já nasceu livre, tendo surgido sem qualquer pressuposto do espúrio ilegítimo, e que foi sim livre e forte nas suas reações, como palco para a restauração da legalidade nos sertões. E segue o poeta no tratar da quarta e última estrofe. Panorama de encanto e beleza, a um belo paraíso equivale. Para mim, é a linda princesa proclamada a estrela do vale. Essa quarta estrofe, ele faz um exulte à terra, a comparando a um paraíso e retomando seu lugar ao sol, que deveria ser o de rainha, assim tomado pelas deferências feitas a outros lugares que provém do seu próprio status. O nomeia com garbo de princesa do vale, numa profecia revigorante, para definir que todo príncipe e toda princesa, por seu legítimo direito de herança, um dia será definitivamente assentada ao trono e se tornará, com todo o garbo que deve ter, de novo a rainha para o que nasceu, e esse sonho já está consignado hoje, pois Piancó, mesmo nos tempos mais duros, nunca deixou de ser a estrela do vale, como nós sabemos. A conclusão perfeita do hino oficial de Piancó é uma alusão posta no estribilho com o fito de refazer ou fazer renomeado a nomesmática tratada pelo que se extraiu do Tupi-Guarani, onde se imprime a palavra Piancó da expressão indígena Pian-Eco, que assim se diria ser um grito de dor, ao tempo em que transformou pelo crescimento proezas e prazeres dos piancoenses cultos, nunca servis, mas sempre serenos, que precisavam apenas vestir a indumentária indigenista, que lhes é propícia, pelo nome e pelo que adquiriu do conceito da história pelo qual se formou Piancó, a fazerem de sua cor para o progresso, por meio de um turismo com marcas de desenvolvimento econômico. E assim não será mais Piancó. Não será mais o Piancó um grito de tristeza, mas uma alusão sempre à glória que o lugar guarda e um dia recepcionará para o seu profetizado crescimento. Piancó não é tristeza, pois a alegria chegou, agora é somente Piancó. Esta é a imagem que passamos da história basilar do hino oficial de Piancó, para
este programa de grande magnitude e que precisa ser recepcionado, acolhido por todos nós pinhacoenses em quaisquer partes do mundo. O meu abraço, Pádua, o meu abraço a todos os meus conterrâneos e familiares. Estamos aqui no desejo de sempre poder contribuir para que alcancemos alguns espaços que temos perdido na história.